Quando você tem uma planta em formato de espada e com espinhos próximo da sua mesa de jantar, o que, que acontece? Você está no estado de alerta. Você e as outras pessoas da, da sua família ficam nesse estado de alerta. Então, são mensagens que você fica assim, né, em estado de alerta. Será que essa pessoa está me falando sério? Será que ela está me falando a verdade? Então, assim, a gente fica meio desconfiado de que tem alguma ameaça ali presente. Bruna. Para Babosa, vale a mesma regra da espada de São Jorge? Se ela for pontuda sim, tá? Evitar os locais próximos, é, evitar deixar muito próximo de locais de longa permanência. Então, na nossa casa, a gente tem os que a gente chama de locais de longa permanência, tá? Parece, nossa, meu Deus do céu, o que, que é isso? É só você pensar, ó, locais de longa permanência, os locais que a gente tem de a passar mais de uma hora. Então é sofá. Cama, é, o fogão, mesa de jantar, mesa de trabalho, mesa de estudos, né? E nesse caso também a porta de entrada da nossa casa, porque é onde entra a energia da nossa casa. Então a gente evita, nesses locais de longa permanência, em, num raio assim de dois metros deles, ter plantas afiadas, em formato de lança, plantas com pontas, né? Às vezes você tem uma planta que ela tem um formato afiado, mas quando você encosta nela, assim, ela, ela não machuca. Então, nesse caso, não tem problema, tá? Mas se ela é uma planta, planta assim, com formato afiado, e realmente você se encosta ali, dá uma machucadinha, aí é melhor evitar, tá bom? Porque ela tá cortando as energias e ela representa uma ameaça. E o nosso corpo, por mais que você se acostume, você não vai colocar a mão ali, é óbvio, né? Mas por mais que você se acostume com isso. O nosso subconsciente ele sempre está presente para tudo, tudo, tudo ao nosso redor. Então, se tem uma planta ali do lado que ela tem um formato afiado ou ela tem espinhos, por mais que você não vá colocar a sua mão ali, por mais que você já tenha se acostumado, não vai se machucar. O nosso subconsciente ele fica sempre alerta quando ele está na presença daquela planta, ele fica sempre alerta. Então, ele está em estado de alerta e aí ele não consegue relaxar. Então, por exemplo, se você tem uma planta dessa próxima do teu sofá ou da tua cama, são os locais que você vai ali para descansar, para relaxar, né? E aí, quando você tem isso, você fica em estado de alerta, daí você não consegue descansar, ou você fica com o corpo mais tenso, você fica né, com os músculos mais rígidos, e aí isso começa a desenvolver dores no corpo da pessoa. Então, pode influenciar de maneiras bem né, na saúde, pode influenciar no diálogo. Por exemplo, se você tem uma planta dessa próxima à sua mesa de jantar, a mesa de jantar da nossa casa, ela representa o diálogo da família, né? Ela tem essa simbologia que, depois de um dia de escola, depois de um dia de trabalho, a família se reúne em volta da mesa de jantar para conversar, como é que foi o dia, trocar né, ideias, tá junto ali, é o diálogo familiar, a principal representação do diálogo familiar. Quando você tem uma planta em formato de espada e com espinhos próximo da sua mesa de jantar, o que que acontece? Você tá no estado de alerta. Você e as outras pessoas da, da sua família ficam nesse estado de alerta. Então são mensagens que você fica assim, né, em estado de alerta. Será que essa pessoa tá me falando sério? Será que ela tá me falando a verdade? Então assim, a gente fica meio desconfiado de que tem alguma ameaça ali presente, entendeu? Então não é legal, inclusive, para harmonia dentro de casa, beleza? Então Cuidar com isso. Você pode ter essas plantas dentro de casa, não tem problema. A gente só evita ter elas perto desses locais, pelo menos uns dois metros desses locais de longa permanência. Sofá, cama, mesa de trabalho, mesa de estudos e mesa de jantar, né? Então, só evitar isso, beleza? Mas a babosa coloca a mão nela, assim. Se ela te espetar, melhor evitar. Tá bom?